mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou te ensinar a fazer um conjunto lindo de calça estilo comfy e um top cropped. Gente, maravilhoso, usando uma malha jacquard que eu recebi lá da Juni Malhas. Você pode fazer também com moletom, com outras malhas mais pesadas que eu vou deixar linkadas lá no blog. É um modelo super moderno, maravilhoso, deixa super estiloso e também tá muito em alta, tá na moda. Colei papel pra cá pra fazer o gancho de trás e também pra baixo pra completar aqui o meu comprimento. Eu coloquei 100 centímetros, daí você mede da altura da sua cintura alta até o seu tornozelo. A gente vai começar trabalhando como a gente sempre fez todos os modelos de calça, shorts e macaquinhos aqui no canal, que é colocando a altura do gancho. Como aqui essa cintura ela vai ser ajustável, eu não vou fazer a altura de quadril pra fazer a curvatura pra cá. Então a gente vai fazer assim, ó, altura do gancho. Se você não sabe tirar as medidas, vou deixar um vídeo aqui abaixo na descrição pra você. Meu gancho, ele tá medindo aqui 28 de altura. Para sair o gancho de trás, eu vou marcar para fora a metade do meu quadril. Vou ver aqui quanto que deu e vou sair essa medida. Tá, aqui é o limite do meu quadril. Então eu vou pegar aqui agora só o gancho de trás e dividir por 2 para poder jogar aqui no gancho da frente. Então se eu fiquei com 14 aqui, eu vou jogar 7 aqui. Agora eu vou fazer a minha diagonal. O mínimo que você tem que colocar pra fazer uma calça sequinha é de 5 centímetros. Quando você quiser começar a deixar o gancho mais folgadinho, você vai aumentando. Eu vou deixar 6. Metade dessa diagonal eu boto na frente. Esse vai ser o limite do meu gancho. A cintura você vai fazer o total dela dividido por 4, mais 2 centímetros de folga. E ao invés da gente marcar aqui de fora pra dentro pra fazer a curva do quadril, vou fazer de dentro pra fora e tiro no gancho, porque eu não quero fazer costura na minha lateral. Então, o meu molde ele vai ficar inteiro. Então, o que seria 18 vai ficar 20. Pra frente e pra, as costas também. Pronto. Então, ao invés de eu fazer a curva do quadril encontrando aqui a linha que a gente fez de quadril, a gente vai fazer ela entrando e encontrando aqui a medida da cintura. Pode fazer por etapas, não precisa fazer a sua curva de uma vez. Prontinho. Aqui é frente, aqui é costas. Aqui é a minha lateral, que não vai ter costura. Eu vou descontar aqui o valor do meu cós, porque eu vou colocar uma palhinha de malha sanfonada. Vou deixar uma palhinha de 7 centímetros, então é isso que eu vou tirar aqui. 7 centímetros do meu, da minha cintura, na verdade. Que aí eu vou cortar em outro tecido. Vou costurar aqui. Se eu acrescentar, minha cintura vai ficar extremamente alta, porque aqui a minha modelagem já tá a cintura alta. Então eu vou cortar aqui. Se você não quiser colocar em outra malha, você pode só dobrar. E aí você não precisa tirar nada daqui. É importante, mesmo que for cortar, já fazer a modelagem contando com a sua cintura alta pra você ter noção do total da sua modelagem. Agora é hora de definir a boca da calça. A gente vai começar marcando o meio desse retângulo inicial que a gente fez do quadril. Eu vou completar aqui. A gente tem que marcar esse meio aqui pra gente ter como referência. Aqui também eu vou descontar um valor pra colocar uma palhinha aqui na parte de baixo. Só que eu vou colocar uma palhinha menor, de 6 centímetros. Só que eu só vou fazer essa marcação depois que eu afinilar. E é importante você medir a circunferência do seu tornozelo pra você saber o valor certinho de botar aqui. O meu deu 21. Aqui, a minha medida de tornozelo, eu tinha marcado aqui metade pra cada lado, mas isso só se você for ter costura na lateral, porque você vai ter que subir aqui também. Como eu não vou ter costura na lateral, eu vou jogar da metade pra fora, que aí eu só tiro aqui na entreperna. Ó, aqui eu tenho o meio da minha peça. Aqui é costas, aqui é frente. O total do meu tornozelo, ele vai ser metade na parte de trás e metade na parte da frente. Então é isso que eu vou fazer. Aqui tá o meu meio. Então se meu tornozelo deu circunferência de 21 centímetros, eu vou jogar 10,5 pra frente, 10,5 pra trás. Daí eu vou vir com essa medida aqui e vou subindo ela até encontrar o gancho. Mesma coisa na frente. Você pode fazer primeiro uma reta e depois encurvar, que é o que eu vou fazer, que vai ficar mais fácil. Ó. Posso vir com a fita métrica só pra me dar uma referência de angulação. Então, ó, é nessa linha aqui que eu tenho que vir. Depois eu posso vir e dar essa entrada aqui, ó. Mesma coisa na frente. Se a gente vê que precisa entrar mais, a gente vê na hora da costura, tá? Na hora de fazer a prova. Agora aqui a gente vai descontar a nossa palhinha, que eu vou tirar 6 centímetros. Então, contando de baixo pra cima, você pode tirar quanto você quiser. Então, eu vou cortar aqui. Se você não quiser, você pode deixar o tamanho final e só fazer a bainha. Nosso modelo tá pronto, eu vou cortar a nossa peça
duas vezes. Para esse modelo, eu vou usar uma malha bem encorpada, estruturada, que é essa malha jacquard que chegou lá da Juninho Malhas. Percebam que ela tem uma textura e ela tem elasticidade. Mesmo assim, ela é uma malha bem firme, só que ao mesmo tempo ela não é tão grossa. Não vai ficar aquela coisa armada, então é possível sim fazer esse modelo. Então a gente vai identificar primeiro as laterais desse tecido. Então eu tenho aqui, olha, a marcação da minha lateral, que é essa margenzinha aqui. Na horizontal eu tenho a minha largura e na vertical, paralelo aqui à lateral do meu tecido, é o meu comprimento, que é onde vai esticar. Então eu vou dobrar nesse sentido, direito com direito. Se você não conseguir cortar a sua peça com tecido dobrado assim, você pode dobrar o seu tecido no comprimento, assim. Porque às vezes a peça é muito larga e aí, dobrando o tecido assim, do jeito que eu falei, o molde não encaixa, fica faltando. Aí você pode dobrar assim, ó. Aí você vai cortar a sua peça inteira. Já fiz isso muitas vezes. A gente vai voltar aqui pra modelagem. Pra poder fazer, que é a coisa mais fácil do mundo, a gente vai começar a quarta parte do busto, que é a circunferência total dividido por 4. Eu não vou colocar folga de vestibilidade pra peça ficar folgadinha, porque já é uma malha. Então eu vou deixar bem certinho as minhas medidas mesmo, tá? Você vai colocar a altura que você quiser aqui. Lembrando que a gente tá falando de um cropped. É importante você se atentar à altura da sua calça, que eu vou deixar 44, já contando com a bainha. Então, meu retângulo inicial é esse. Vou deixar um decote altinho, então aqui eu vou descer apenas 7 centímetros. Aqui eu vou deixar bem aberto para fazer um decote canoa. Vou entrar 11 centímetros. Você pode fazer essa parte do jeito que você quiser, tá? Vou colocar meu ombro com 9. Você também define quanto você quer. Circunferência total da cava dividido por 2. E aí você pode ver um vídeo que tem aqui no canal, que é a minha primeira aula do curso online de costura, que é um curso gratuito que tá aqui no canal. E você pode conferir todas as dicas para tirar a medida do corpo. Aqui eu já vou fazer molde da frente e molde das costas, que eu gosto de adiantar. 2 centímetros de queda pro ombro de trás, 4 centímetros de queda pro ombro da frente. Então a gente já faz aqui tudo de uma vez só. Tá? Então aqui é costas e aqui é frente. Decote de trás eu vou deixar com 4. Vou cortar uma vez na dobra do tecido pra frente e uma vez na dobra pras costas. Primeiro eu vou cortar a parte de trás no tecido, tiro o excesso do molde e corto a frente. Aqui na minha cintura, circunferência total da cintura dividido por 4, né? Porque a gente tá com a quarta parte do molde. Acrescenta 2 centímetros só. É importante fazer isso aqui, ó. Aqui vai entrar a minha bainha. Então quando eu for cortar essa linha lateral aqui que tá inclinada, eu tenho que dobrar isso aqui, vocês já vão ver. E aí eu corto a minha lateral. Tá vendo a folguinha de papel que ficou? Isso aqui na hora do corte é super importante. Então, como sempre, quando eu tenho um modelo de manga, eu nunca traço do zero, porque já tem um vídeo super detalhado aqui no canal. Então, vou deixar linkado aí pra vocês, tá? Você já vai fazer a sua manga no tamanho final. Aqui eu tenho meio e cava da frente. Quero uma manga muito básica, sem nenhum detalhe. Eu vou deixar ela com 15 centímetros, já contando com bainha, tá? Então, olha, eu posso definir aqui 4. E aqui também 4. Aí eu venho com uma curvinha. Vou marcar aqui na minha régua onde eu parei, pra poder virar. E ter a mesma curvatura pro outro lado. Tem que ficar certinho, sem bico. Agora eu vou pegar só aqui pra gente conferir se a minha cava da manga tá batendo com a cava da blusa. Aqui eu sei que é a minha cava da frente. Eu venho aqui na parte de trás. Ó. Minha manga tá maior. Eu tiro aqui. Se eu precisasse aumentar, eu poderia aumentar. Se eu quiser fazer um franzido na minha manga e quiser deixar esse excesso, eu também posso, né? Aí eu ajusto aqui na minha cava, na minha cabeça. Na hora da costura, na cabeça da manga. Agora pra cava da frente eu tenho que tirar o excesso do ombro de trás. Vamos lá conferir. Eu também vou precisar ajustar. Eu tô fazendo isso, gente, porque essa aqui é a minha base de manga industrial. Então eu sempre preciso dar uma ajustada. Esse vídeo que eu tô deixando aí pra vocês, vocês vão ter o modelo certinho, tá? Bom, aqui a minha inclinação ficou diferente. Eu fiquei com 5 aqui. Com mais, porque eu tirei mais na frente. Mas eu preciso ter a mesma medida. É assim que a gente trabalha com molde base industrial, tá, gente?
ajustando e modificando para chegar no modelo que a gente quer. Vou cortar essa manga duas vezes. De novo, eu vou dobrar o meu tecido da mesma forma que eu dobrei para fazer a calça. Só que agora eu não vou dobrar todo ele pontinha com pontinha. Eu vou dobrar direito com direito. Aqui é a minha largura, aqui é o meu comprimento. Mas eu vou dobrar apenas o suficiente para posicionar o meu molde. Porque os dois, frente e costas, eu preciso cortar na dobra. Então dessa forma a gente economiza tecido, deixando margem para folga de costura. Se você quiser pode riscar, se você não quiser pode ir direto. Aqui na bainha não precisa deixar folga porque já tenho a minha margem aqui. Mas no contorno preciso. O decote também é uma parte que não precisa acrescentar folga, porque eu vou colocar um acabamento aqui. Agora eu vou vir aqui e tirar o excesso da parte de trás do molde. Se você não quiser perder seu molde, você pode fazer separado, tá? Frente e costas. É porque dificilmente eu repito algum modelo. Aqui eu tenho uma malha sanfonada, ela tem essa textura aqui de sanfoninha e ela é própria mesmo para fazer acabamento de gola, de punho, de barra de malha. Mas você também pode usar uma malha canelada, que ela é mais grossinha, tá? Aqui eu vou cortar o cós da minha calça e também a palhinha do tornozelo. Então eu já tenho aqui a minha dobra, essa malha vendida tubular, ela não tem abertura nas laterais. Eu vou pegar aqui a minha calça, vou marcar bem no meio, então meu molde é dobrado ao meio. Pra eu saber quanto que eu tenho que cortar aqui. E aí eu corto com 1 centímetro de folga de costura. Lá na modelagem eu tinha determinado que eu ia tirar 7 centímetros, né? Mas aqui eu tenho que cortar o dobro pra poder a gente fazer isso aqui dobradinho. Então, se eu quero uma pala de 7, eu vou cortar 14 mais 1 de margem de costura, 15. Então eu vou ter 15 centímetros de altura aqui. Pro meu tornozelo eu posso cortar aqui abertinho. Eu só preciso vir aqui e confirmar o tamanho da boca da minha calça. Tem que deixar 1 centímetro pra costura daqui e 1 centímetro aqui. Pra altura, eu tirei 6 centímetros. Então, a mesma coisa. Se eu tirei 6, eu vou deixar 12 mais 1, 13. Se eu quiser, eu também posso cortar uma barrinha pro meu cropped, pra poder ficar certinho. Ficou grande no meu tornozelo. Então, como a gente tá falando aqui de malha que estica, ó, ela tem muita elasticidade. Na verdade, ao invés de acrescentar a medida, eu posso tirar. No cós não, porque o cós eu vou querer ele ajustável, mas aqui na parte do tornozelo tem que estar bem apertadinho. Então, eu vou pegar aqui e vou tirar 3 dedos dessa medida. Então, vai ficar isso aqui pro meu tornozelo. Essa pala aqui do cós, eu preciso 2 vezes, tá? Porque aqui eu só tenho uma frente. Vou começar a montagem. Ó, já tenho aqui a minha calça da forma que a gente cortou. É importante dar um pique no gancho da frente pra gente identificar quem é a parte da frente, quem não é, porque não tem costura na lateral. Então aqui mesmo, do jeito que tá, eu vou fechar o gancho da frente e gancho das costas. Vou aproveitar que vou pra máquina. Já vou levar minhas pecinhas de acabamento. Então, ó, aqui ficou com a falinha porque faltou malha, mas não tem problema, dá pra corrigir na costura. Vou pegar aqui a minha palhinha da cintura e vou fechar aqui nas laterais. Mesma coisa, vou fazer aqui onde vai ser a palhinha do meu tornozelo. Vou dobrar direito com direito e fechar aqui. Vou também levar a peça da blusa. Vou unir direito com direito da peça, ó, frente e costas. E a gente vai começar fechando apenas os ombros, já que tem manga. Fechei aqui essas peças, vou reservar. Aqui na minha blusa eu tenho os ombros fechados. Sei que aqui é a minha peça da frente, então vou pegar a minha manga e vou casar a cava da frente com a cava da frente. Tenho aqui o meinho, que estava marcado lá no meu molde. Vou casar o pique da manga com a costura do ombro. E é só encaixar a manga na cava, passar uma costura em todo o contorno. Dá umas leves esticadinhas assim, ó, e elas encaixam. E aí eu costuro no contorno, faço isso nos dois lados. Aqui na calça eu fechei aqui os meus 2 ganchos. Agora eu vou abrir e deixar a costura em cima de costura do gancho. Eu vou dar um pique aqui pra poder me indicar a lateral, já que eu não tenho costura. Feito isso, eu vou unir aqui, ó, a costura aqui embaixo. E vou fechar toda a minha entreperna até lá embaixo. Tenho aqui a minha calça toda fechada. Agora eu vou começar a trabalhar os acabamentos. Eu tenho a parte do meu tornozelo. Vou dobrar aqui avesso com avesso, pra eu ter o direito do meu tecido dos dois lados. A parte que eu emendei a costura, eu vou colocar aqui onde tem a costura da entrepernas, porque pra fora não vai ter costura nenhuma. Então eu coloco por dentro aqui, ó, meu direito tá pra dentro. Vou prender só um alfinetinho aqui pra não sair da posição. E vou esticar, ele tá menor mesmo do que a boca da minha calça, mas a ideia é essa. Então eu vou esticar ele até encaixar o tamanho e passar aqui uma costura em toda a lateral. Faço isso nas duas pernas. E a mesma coisa eu vou fazer aqui na cintura. Já dei os piques aqui pra identificar a minha lateral. A peça da minha cintura tá aqui, com costura dos dois lados. Vou virar
avesso com avesso. Nessa hora você pode colocar um elástico, que é o que eu vou fazer aqui dentro. Vou unir costura com costura aqui pra eu poder marcar esse meio, que não tem marcação. Pra casar certinho ali na hora de encaixar. Vou usar esse elástico aqui, que tem 3 centímetros aqui de largura. Eu poderia ter usado um maior. Então eu vou medir aqui a minha cintura, levemente apertada, já pra dar a tensão necessária. Vou encaixar aqui as costuras das laterais do meu cozinho nesse pique da lateral. Aquele pique que eu dei aqui no meio, nas costuras dos ganchos. Vou costurar aqui e deixar uma aberturinha em uma das laterais. Tenho aqui a palhinha do meu tornozelo e a minha cintura aplicadas. Deixei uma pequena abertura em uma das laterais pra gente passar aqui o elástico. É só pra dar mais uma tensão, de qualquer forma vai ter o cadarcinho ainda. Então eu vou passar aqui com a ajuda de uma pinça. Eu vou verificar se meu elástico não tá torcido. Deixar ele certinho. E vou passar uma costura prendendo ele aqui. Depois de prender bem, é só começar a dar umas puxadas assim, que o elástico vai entrar todo. Agora eu vou vir aqui e vou terminar de fechar essa aberturinha que eu deixei. Vou ver aqui meu centro frente. Bem aqui no meio eu vou abrir 2 pontinhos aqui. Eu poderia entretelar esse centro, dar uma estrutura aqui e colocar 2 ilhoses para passar um cadarcinho. Só que eu quero colocar um barbante, então a coisa mais pesada não vai passar pelos furinhos do ilhós. Mas você tem essa opção, tá? Eu só vou dar um talinho só, um aqui e outro na mesma direção do outro lado. Eu posso fazer uma tirinha com minha própria malha para poder passar aqui. Então eu vou usar esse barbante de algodão cru, que me dá mais essa coisa rústica que eu gosto. Vou fazer a mesma coisa, vou introduzir aqui num buraquinho, dar a volta no cós e sair do outro. Aqui a gente pode dar um nozinho, mas eu vou colocar essas 2 ponteirinhas aqui para dar um ar ainda mais esportivo, um acabamento mais bonito. Vou usar esse alicatezinho de fazer a bijuteria, é só encaixar e apertar. Aqui na manga, eu já fiz a costura, olha, prendendo a manga na cava. Vou dobrar direito com direito e fechar desde aqui da manga até aqui na lateral. Vai ficar fechadinho desse jeito aqui, como do outro lado que eu já fiz. Depois é só virar a bainha e fazer uma costura. Aqui, como é malha, eu vou fazer na galoneira. Você pode fazer no zigue-zague ou você pode colocar uma palhinha do próprio tecido, tá? Como a gente fez aqui na barra da calça, que também vai ficar um acabamento bem legal. Também vou fazer a bainha na manga. Vou virar uma vez e fazer lá na galoneira. Eu cortei uma tirinha do tecido, tem 4 dedos aqui. Vou dobrar avesso com avesso e vou começar costurando aqui em um dos ombros, direito com direito. Conforme eu for costurando, eu vou dando umas leves puxadinhas assim, pro meu decote ficar bem firminho. E aí eu costuro no overlock, direito com direito. Eu vou abrir um pouquinho aqui o outro lado. Vou abrir aqui um dos ombros pra gente começar e terminar aqui. Depois é só arrematar. Então é só contornar tudo e depois fechar aqui. Então, depois de costurar a tirinha no decote, fica assim, cortei o excesso, aqui tá a abertura que eu fiz no ombro, é só arrematar aqui fechando essa costurinha. Redes sociais, Facebook e Instagram, eu te espero todos os dias. E também aqui no canal, né? No nosso Julho Todo Dia. Eu conto muito com o teu like, comentário e compartilhamento. Beijo, fique com Deus e até amanhã!